Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vou fazer um videozinho bem pequenininho, legalzinho. Fui no Mercadinho Brasileiro ontem e comprei, gente, miojo. Esse miojo de galinha caipira que eu comi quando eu era adolescente. Tem quantos anos? Tem 20 anos que eu não como miojo do Brasil. Então, eu queria ver se o gosto é o mesmo gosto de quando eu comia quando eu era adolescente. Pode ser que não, né? Porque aquela época lá, né? Sei lá. A gente podia comprar só de vez em quando. Então vamos ver. Vou fazer aqui, né, um vídeo de fazendo e experimentando para ver a minha reação 20 anos depois. Então vamos lá pro vídeo. Numa panela, vamos lá. Vou pegar essa panelinha pequenininha que tem aqui. Ela tá assim que eu coloquei na máquina de lavar, né? Água. Só assim. Vamos colocar aqui. Esperar a água ferver e pôr o macarrão ali. Tá, para poder ferver mais rápido. Tudo isso eu vou comer uma lasquinha do meu bolo de cenoura. Agora começou a ficar duro, já tem um dia que tá aqui. Não precisa deixar na geladeira, viu, meu povo? Delícia esse bolo aí. Ficou muito bom, muito bom. Esse é o miojo, olha, de galinha caipira. Nossa, adorava esse miojo. Vamos ver, né? Bosta. Vamos lá, vamos tirar, né? Peraí, né? Continua do mesmo jeito, né? Fervendo a água. Vamos ver, meu povo. Vamos ver. Gosto de fazer assim, ó. Uma viradinha nele. Cheirar? Ah, cheirinho gostoso. Colocar de uma vez. Pronto. Vamos mexer. Deixa só mais um pouquinho, que eu não gosto dele muito grudado, tá, gente? Só gosto dele, sim, al dente. Pronto, já vou desligar. Vou pegar um pratinho. Vou pegar esse aqui mesmo, de Natal, tá, gente? Esse pratinho aqui de Natal, tá? Ele é fundinho, olha. Ele é fundinho. Vamos despejar ele aqui, ó. Uma delícia. Vamos ver. Ó, pela macaco. Dá uma mexidinha assim pra ficar bonitinho. Pronto. Vamos sentar ali agora pra gente ver. Vou sentar aqui. Juninho também vai comer, ó. E não gosto de caldinho, só gosto de macarrão. Ó, Juninho tá aqui, também vai comer. Só tá pra ele. Juninho vai comer. Come com a mão também, gente. Olha lá. Gostoso? Yummy? Yeah?
No, uau, that's huge. Oh, meu Deus, o tamanho disso. Vamos ver, meu povo. Salivando. É bom. Assim, sabe? Não é assim. Nossa, deixa eu ver o caldinho. Vou beber aqui mesmo. Gostoso. Nossa. Gostoso. Que delícia. Não tem muita, assim, diferença do miojo daqui, não. Não tenho nenhum miojo pra poder mostrar pra vocês, porque acabou tudo, gente. Com essa crise aí do vírus, todo mundo comprou miojo. Deixa eu ver. Nossa, delícia. Então, gente, foi isso, o videozinho pequenininho, curtinho, bem nenenzinho pra vocês, tá? Ó, uma delícia o miojo. Tem muita coisa que eu sinto falta do Brasil, sabe, gente? Essas coisinhas. Eu acho que é porque a gente não podia comprar, sabe? Não sei. Então é isso, fique com Deus, até a próxima. Deixe seu joinha, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Fique com Deus, até a próxima. Olha o que eu comprei também, gente, olha. Gente, isso é gostoso demais, gente. Isso é gostoso demais. Delícia. Me pedi pra trocar entre um quilo de picanha e um coisinho de suspiro, eu pego suspiro, gente. Gostou demais. Não.